Tudo bom? Obrigada, pode entrar, pode se acomodar lá. Tudo bom? Muito feliz com esse convite. Então vamos então, se acomodem aqui, né? Eu vou providenciar um cafezinho para vocês. Ai, que bom! A injustiça vai sucumbir, baixada fluminense, São João de Meriti. Misericórdia, coragem, ainda pulsam no coração, temos nosso monumento. O poder se apresenta com mais incompreensão, eu sei, água mole e pedra dura. Vou fazer você lembrar, sem duvidar.